Now, what was they doing? Projecting love, divine love of God. And sovereign grace will have to act in its place. Agora, o que eles estavam fazendo? Projetando amor, divino amor de Deus. E a graça soberana terá que agir em seu lugar. Você vê? O que aconteceu? God said to Moses, tell them to stand still. They love me and I'll show you what my grace is. Just stand still now. Don't be excited. Estão vendo o que aconteceu? Deus disse a Moisés, diz-lhes que estejam quietos, eles, e eu te mostrarei como é a minha graça. Só ficai quietos agora, não ficai agitados. Every step of a righteous man is ordered of the Lord. Oh, no matter what comes or goes, God orders it. Maybe through trials, it may be troubles and tribulations, but as long as God's leading, what difference does it make? Cada passo de um justo é ordenado pelo Senhor. Não importa o que aconteça, Deus o ordena, talvez através de provações e talvez através de problemas e tribulações. Mas enquanto Deus estiver dirigindo, que diferença faz? And now they're at the end of the road. Disse, agora diz-lhes que estejam quietos. Eles me amam e estão projetando a mim, provando que creem em mim para confiarem na minha palavra. E creem. E agora eles estão no fim do caminho. Love is taking them as far as it can. So now I will project to them, they projected love to me, I'll project my divine grace and power to them. O amor os levou tão longe quanto pode, então agora eu vou projetar a eles. Eles projetaram amor a mim, eu projetarei minha divina graça e poder a eles. But tell them, they're the end, they can't do no more, but they still love me, and they believe me, so my grace will work now in this case. It will work tonight in your case. It will work in every case. Watch him. Disse, diz-lhes que eles estão no fim. Eles nada mais podem fazer, mas eles ainda me amam e creem em mim. Então minha graça operará agora neste caso. Ela operará esta noite no seu caso. Ela operará em todos os casos. Observe-o.